Seguinte, galerinha. Parei nesse embuzeiro aqui por o seguinte. Eu ia passando aqui na cerca. Devia atravessar uma codorna piriri ali em cima. Ela passou ali, tem uma bolinha de mata aqui na frente, mas ela não saiu na frente. Nem saiu pra cá e nem atravessou pra cá. Então ela tá aqui no meio. Então eu vou fazer o seguinte, eu achei esse embuzeiro aqui. Esse embuzeirinho aqui meio ensombrado, como eu tô com uma roupa meio escura. Vou tentar ver se eu consigo atrair essa codorninha pra cá. Eu vi na hora que ela passou ali. Então ela tá por aí. Então eu vou fazer uns piadas aqui com um piozinho de chifre. E vamos ver se eu consigo ver ela nem ser de longe. Se eu ver ela de longe, vou buscar na câmera. Tentar a sorte. Vamos ver o que acontece. Eu já preparei a câmera, já deixei tudo instaladinho aqui. Já tá tudo no modo de gravação. Se a casa ela pintar por aqui, nós vamos ver se nós fazemos um videozinho aí. É só aguardar e ver. Se ela estiver por aí, ela vem. Acontece tanta codorna piriri. Respondeu. A codorna piriri, a cordunês, a namupé vermelho. Nessa época que a caatinga começa a cair a folha, elas procuram os pontos que tem a sombra. Então ela deve estar em alguma sombra lá para frente, mas eu vou tentar insistir. Ela já respondeu, e como eu estou nessa sombrinha aqui, vai dar para enganar bem. Tomara que ela venha atendo o pio. Pelo menos responder, ela já respondeu, né? Tô vendo lá na frente, cara. Vai passando lá na frente.
show de bola, cara. Vou conseguir tirar a codorninha da sombra. Fica escuro, que ele é com proteção, mas tá lá na frente, ó. Lá e vem, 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 vem ligeiro, viu? Tá na minha frente, cara. Na minha frente aqui, show de bola. Vai passando pra cá. Olha só isso, cara. Show, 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 show. Olha isso. Você tá doido? Que coisa linda. Oh, maravilha. Olha só que coisa linda. A bicha é curiosa, viu? Tem outra pra ali. Coisa linda, rapaz, olha só. E ela vai lá.
Que imagem linda. Ela levantou da sombra de novo, cara. Olha só ela lá. Cadê ela? Cadê ela? Ela levantou da sombra. Ali é ela. Olha só. Ela estava deitada e se levantou. Isso porque também tem outra aqui, ó. Tem outra chamando para aí, ó. Ó. Tá bem pertinho aqui. Na verdade eram duas, cara. Essa que veio, ela ficou na sombra. E a outra tá pra cá. Ela vai passar pra lá agora. Então é o seguinte, eu vou encerrar o vídeo. Já deixa pra apresentar, cara. Show de bola. Show de bola mesmo. Então, valeu a pena. Já deu pra trás e pra cá. Vocês viram aí, elas chegaram perto aqui, ó. As duas. Casal. E a outra ficou na sombra ali, então deu para fazer um jogo de imagem legal demais, show de bola, valeu a pena. Piozinho de chifre. Quem não for inscrito no canal, galera, se inscreve para você estar presenciando cenas lindas como essa aqui, viu? Show de bola. Acessa aí, ó, vai na página do YouTube aí, ó, arroba arte de piar jrc2. Tamo junto, misturado. Show de bola, até o próximo vídeo.